Olá galera, tudo bem? Meu nome é Giovanni Lima e olha só o que eu trouxe para vocês hoje, estes lindos vasos feitos com garrafa PET. E o mais legal é que você pode fazer aí na sua casa. Vamos lá então pro vídeo? Pronto, você irá começar cortando a garrafa, né? E vai deixar dessa forma assim, tirar a boca dela e você vai medir o tamanho das tiras que você quer que elas fiquem. Que é os anéis que vai ficar ao redor. Elas vão ficar assim. Aí então é só continuar cortando até fazer em toda a área da garrafa. Prontinho, já tá todas cortadas. Olha só, vai ficar desse jeito assim, parecendo uma vassourinha. Agora, e você também vai precisar de um anel da largura da garrafa. Você pode tirar de outra garrafa mesmo, porque ela vai servir de apoio para na hora de você fazer os anéis. Porque se você não usar isso aqui, não pode ficar tão firme, entendeu? Então eu recomendo você usar este anel, que vai ficar na forma de cinto, né? Pode dizer que vai ser um cinto para o vasinho. Agora você vai precisar também de uma cola instantânea. E vamos puxar os anéis. Você cola na pontinha da tirinha, lá no início dela, ó lá. Olha aí, dessa forma assim, ó. Colocou a cola. Um pouquinho. Precisa ser muita cola não, só um pouquinho. Aí você coloca por baixo do cinto da garrafa lá, com aquele outro anel que a gente criou. Olha aí. Não dá pra ver muito bem, mas é por baixo daquele cinto que a gente fez, para que ele possa ficar firme, que além de colar na garrafa, ele vai ficar firme por causa do, né, deste anel exterior. Pronto, aí é só você fazer os anéis dessa forma assim, toda a garrafa. Pronto, tá vendo? Aí, ó, prontinho, já fiz em toda a garrafa, tá vendo? Ficou dessa altura. Olha aí como é que ficou, tá vendo? Bem tranquilo. A parte mais difícil mesmo é colar, o resto é mais fácil. Agora eu vou fazer outro com um CD. Neste vaso, você já vai precisar da parte de cima da garrafa, da parte da boca dela. E é o mesmo processo. Você vai selecionar o tamanho que você quer que fique os anéis. E vai cortando as tirinhas, né? Corta as tirinhas, comece a montar os anéis. Prontinho, galera. Olha aí como é que ficou. Bem simples e fácil. Na parte mais complicadinha que eu acho, é na parte de colar, mas é só você pegar a prática aí, você vai ser rapidão. Agora a gente é só pintar. Aí você escolhe a cor de sua preferência e mãos à obra. Olha aí, já pintei eles. Esse aqui eu pintei de azul. Acabei fazendo o outro um pouquinho maior, como eu mostro no início do vídeo. Este eu pintei de branco, do CD. E eu fiz outro e pintei de vermelho. Depois você comenta aí qual você gostou mais e qual a cor ficou mais bonita. Então é isso aí, galera. O vídeo de hoje foi este. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei, compartilhe, deixe seu comentário também. Fiquem com Deus. Grande abraço.
e até mais.